Oi, pessoal, boa noite. Boa noite, galera. Hoje acho que é a primeira vez que a gente começa um vídeo à noite, assim, chegando aqui no sítio, tá? Nós estamos chegando no sítio. Estamos dentro do carro ainda. Agora a gente vai ali, vamos arrumar a barraca, posicionar a barraca no lugar que nós vamos passar a noite. Hoje aqui, né? Hoje é sexta. Hoje é sexta-feira, dia 6, né? Dia 7. 7? 7, exato, 7. Dia 7 de dezembro, sexta-feira hoje. Estamos aqui então e daqui a pouco mais ali. Vamos posicionar a barraca, como já falei. E vamos seguir o vídeo aí. A gente vai mostrar passo a passo. Tá, a gente tá com a lanterna do celular aqui, do outro celular. Porque é noite, né? Então a gente tá com a luzinha do carro aqui, não dá conta. Improvisamos com a Daí lanterna. nós estamos usando a lanterna do celular. Ajuda um pouquinho, ó. Não podemos desmerecer. A gente vai fazer um videozinho aqui agora do nós colocando a barraca aqui na rua. A gente vai escolher um lugar, posicionar certinho, daí a gente vai filmando aí pra vocês. Vamos ver como é que vai ficar a iluminação. Até mais! Bora lá. Então, eu não vim ontem. Eu acho que eu não vim faz uns 3 dias aqui no sítio. Eu não consegui vir mais. Mas o Ismael tem vindo aí, né? Junto com o seu Adão. E tem feito uma modificação. Eu tô curioso para saber o que aconteceu nesses dias que eu não vim. Já vi já que o barracão antigo aqui, né? Que a gente usou por bastante tempo, já foi Deslonado? deslonado, né? Desmancharam alguma coisa, ó, tem alguma coisa aqui ainda. Mas essa geladeira aqui, essa aqui é a armáriodeira, que o pessoal fala que é para guardar os mantimentos. E a outra não está funcionando. É isso aí. A caixa d'água continua ali. Por enquanto, né? Por enquanto, a pia está aqui. Por enquanto. Legal. Você é curioso? Agora vamos botar a barraca no lugar? É isso aí, vamos lá. Botar a barraca no lugar. É que eu tô vendo um lugar para colocar a barraca, mano. Então, amor, eu acho que vai ser aquilo que nós estávamos falando. Eu vou botar o carro ao contrário aqui, tá? Do jeito que ele tá. Tá. Pra fazer uma barreira, porque o vento tá do lado de cá hoje, ó. Então o vento tá, né, soprando aqui e vamos fazer uma barreira pra barraca. Tá. Bom? Ficou num lugar legal. A barraca do Ismael de Maia tá lá dentro. Mesinha de piquenique, tá ali. Tá, escureceu de novo. A barraca vai ficar aqui então, ó. Aqui? Oi? Acho que teve um lugar pra colocar a barraca antes de colocar o carro, né? Mas eu acho que vai ser aqui a barraca. Aqui? Ah, tá. Esqueci que era nesse espaço aí. Ah, mas dá bem, né? Esse espaço aí, né? Aqui, Dá bem. aqui mesmo. Aham. Tá bom. Bem encostadinho no carro, vou botar aqui. Tá. Ainda menos vento. Vamos lá buscar? Vamos lá. Tá. Vamos forrar o chão ali. Procuramos aqui no escuro, mas encontramos uma lona para forrar o chão para colocar a nossa barraca em cima. Vou lá colocar lá no lugar que já está preparado, né, amor? É. Coisa de quem acampa. Vou colocar mais para frente, é isso? Isso, por ali, perto das árvores ali. Amor, você tem esse parador? Mexe para lá com a porta. Não é? Agora já ajusta. O pé está aqui. Sim. E aí, amor? É isso aí. Já mudamos ela, né? Tiramos ela, estava guardada. Já trouxemos ela pra cá, ó. Essa é a nossa barraquinha que nós vamos passar a noite aí. De frente pra lagoa? De frente pra lagoa. Lagoa está lá, aquela direção. Não tem como enxergar. Uhul! Mas tá lá. Mas tá lá, de manhã. Garanto que ela está lá. De manhã nós vamos ver ela lá. Tá bom? Não Quer tá, puxar um né? pouquinho do lado? Pra sair por uma árvore? É, só cuida aqui por causa dessa
essa madeirinha aqui, né? Quer ajuda aí? Ah, calor não é mais fácil. Isso, perto da árvore. Isso. Aham. Eu acho que é mais ou menos assim. Eu vou colocar alguma coisa aqui na frente, tipo uma tábua, madeira, para nós poder limpar os pés antes de entrar. Aham, boa. Então tá, né? A gente vai arrumar o carro depois ali pra procurar uma revesta melhor. Aqui é a nossa barraca, galera. Essa barraquinha. Aqui é barracona. Como é que ficou o nome disso aqui? É... O grande barracão, né? Agora não precisa de lanterna. Passa o celular, por favor. Tá bem? Ó, tá bagunçado. Tá bagunçado, mas é... Sabe aquela bagunça organizada? Tá, não tá organizado, mas é uma bagunça organizada. Que a gente sabe que Por exemplo, vai ser usado aqui agora. aqui nessa pilha aqui, ó, nesse montezinho aqui, as pedrinhas que vão no chão, é os bloquete ou PVS, né? Vai ser colocado no chão. Aqui também tem os tijolinhos que provavelmente vai ser colocado aqui na entrada, no chão também. A barraca do Maio da D. Olha lá o quarto deles. Ah, é o quarto deles. Quarto deles. Deixa eu fazer um cafezinho, né? Esquentar comida. Então Legal. tá, né? Que hora agora, amor? No teu celular Agora é aí. exatamente 9 horas e 26 minutos da noite. 9h26 da sexta-feira, dia 7 de dezembro. 7 de janeiro. Então tá, galera. Por enquanto é isso. Pode ser que a gente volte com mais informações de quem acampa. Noite está estrelada. Vamos ver se eu consigo capturar uma estrela aqui. Vamos lá, uma estrela. O céu tá bem estrelado, embora não pareça. Mas tá fresquinho. Então é isso. Não tá chegando nada agora que tá escuro. Até mais. O que tá fazendo, senhor Isaac? Encontrei aqui as tabuinhas, moral, para colocar aqui para limpar os pés. Só tô vendo teu pé. Ótimo. Ó, 2 tábuas eu coloquei aqui, ó, Uhum. para nós poder limpar os pés para entrar no quarto. Isso, tem que ficar. Pra não deixar o quarto sujo, né? Uhum. Arrumar nossa cama depois. Vamos pegar as comidas? Vamos, lá no carro. Do povo que gosta de comer? Vamos lá. Ah, não, sem comida nós não vive. Sem Nós vive pra comer ou vive pra... Como é? comida, Vive? Eu como pra viver. A chave isso aqui não é uma coisa já. tá na aula? Tá, aí tá as comidas, aí tem pizza aí, um bolo. Tá cheiroso. Tem que cuidar depois pra não... Bota na mesa lá que depois eu organizo, tá? E aqui tá as comidas prontas que eu trouxe de casa, que eu fiz hoje meio-dia. Uma panelada de comida. Panelada de comida. A pessoa não sabe cozinhar pouco. Minha mateira térmica. A demais vai fazendo mais alguma coisa. Mas acho que o que tem pronto aqui dá pra você jantar, né? Acho Bastante coisa. Acho que sim. Vamos lá então, Onde cuida a colocou cabeça. isso aqui, mulher? Colocando, né? Barbaridade. Vamos ver, depois a gente fecha ali. Vamos ver. Tem que organizar aqui pra não deixar o papel da mesa, né? Desliga tua lanterna ali, amor, que eu vou arrumar as coisas aqui. Vamos ver aqui. Vou separar. Aqui, nega maluca. Amor, me ajuda aqui a tirar as coisas aqui de cima. Essa parte das formas. Aqui, ó. Tem uma forma em cima da outra. Cuida pra não grudar. Tem 2 formas aí. Da nega maluca, que é o bolo de chocolate. Pega junto, assim. Isso. Virar
Formiguinhas, acontece onde tem natureza. Então, a gente troca de novo. Será que Deixa eu dá pra... mostrar. É pro café da manhã, né? Nós vamos guardar agora? Vamos guardar. Já coloca aqui, ó. Bolinho de chocolate, aqui chama de nega maluca. Aqui pizza Elk. Isso aqui que é pizza Elk, sabe, mãe? É o que tem. É o que tem em casa, é o que tem pronto na geladeira, a gente coloca aqui. Pizza Elk. Aqui tem carne moída. Carne moída, temperinhos. Pizza tá bem pobrezinha hoje. Daí, aqui, ó. Então tá bom. Vamos arrumar as coisas aí agora. Enrolar separadas? Tá, não, tá assim mesmo, com esse mesmo Não quer aberto. guardar? Assim, por enquanto deixa assim. Isso. Vamos separar as comidas aqui. Vamos parar de mexer em comida que eu tava dando fome. Não dá, né, para mexer com comida. Tem que arrumar as comidas. Aqui, ó, deixa eu ver. O que tem aqui? Massa com caldo. A carne que sobrou daquela massa e botei na pizza. Um arroz. Feijãozinho. Isso aqui não é trêmica. Devagar, guria. Será que eu já vou esquentando? Vão demorar? O que eles falaram? Tava saindo, não sei se o saindo deles é saindo. Ah, saindo de meia hora. Tô saindo aí, quando chega uma hora depois. Tá bom, vou botar aqui no fogão então pra esquentar. Feijão também? Feijão deixa Por último? por último, aí. Pega só as panelas e põe aqui as outras. Nossa, fogareiros. Já vai sair um cafezinho daqui a pouco, eu vou ligar a chaleira elétrica. Já vai sair um cafezinho. Então tá. Até mais, povo. Oi, oi, oi! Estamos aqui com a brisa, um ventinho da lagoa, aqui no sítio. É, mozão? É, Tá gostoso aqui, né? é um arzinho gostoso. Tá bem bom, né? Vamos ver se a gente consegue mostrar assim a lagoa por trás. A Não lagoa. dá. Ah, é difícil, a lagoa não vai aparecer. Vira pra trás a coisa. A lagoa não vai aparecer. Não, então vamos virar a câmera então. Vamos fazer assim. Boa! Aqui. Coisa linda. E a lua tá lá, ó. Tá a lua clareando tudo. Olha a água. Dentro da água. Ver se eu consigo pegar ali. Olha lá, clareando. Aham. Ó, que lindo. Então tá, é isso daí. Essa é a visão da parte da noite. Essa é a visão da noite. E amanhã de manhã a gente mostra pra vocês a nossa visão do dia. Ai meu Deus, que deu. Fechou. Bom dia. Eu vou levantar pra ver como é que tá a lagoa. O Isaac tá dormindo. Agora é 5 e pouco, 5h40 eu acho. Eu vou levantar pra filmar a lagoa. Pra ver como é que é esse horário. Tá bem claro agora aqui. Ó, tá bem claro aqui.
mostro pra vocês como é que é a lagoa esse horário da manhã. Olha a lagoa, gente, a essa hora, 5h40 da manhã. Vou mostrar pra vocês o céu. A barraca. O céu a essa hora da manhã. Que coisa mais linda. Eu tô falando baixinho por causa que o pessoal tá dormindo. O Mael e a Dê e a Rebequinha estão dormindo. O Isaac tá dormindo. Gente, eu não gosto de claridade, sabe? Quando eu tô dormindo, eu gosto das cortinas blackout em casa, sabe? Escurece tudo. Não gosto de nenhuma claridade. Nada. Eu gosto de dormir totalmente no escuro. E aqui não tem como a gente não levantar, a gente não despertar nesse horário. A claridade praticamente te chama, né? Te empurra da barraca. Vou filmar vocês a lagoa nessa hora. Olha que coisa mais linda. Ontem o Isaac, a gente veio até aqui, ó, até a beira. E filmamos, né? A lua tava lá. Clareou toda essa partezinha aqui, ó. Olha como é que tá agora. Que perfeição. Que perfeição. O sol tá lá, ó. O sol tá lá daquele outro lado. Do lado de lá, ó, é a faixa. É a estrada, né? Que vocês falam. É a estrada. Aqui, ó. A barraca que vai ser desmanchada, acho que hoje. Lá tá os carros. Lá tá o novo barracão. Lá tá essa barraca da tia Sandra, do tio Beto. De vez em quando eles vêm aí pra descansar, pra acampar. Então é isso, ó. Olha que coisa mais linda, mais cheia de graça. Olha que coisa mais linda, gente. Eu levantei essa hora pra mostrar pra vocês. O pôr do sol normalmente já foi lá. Já passou pra lá. Aí dependendo, é um lugar, né? E tô mostrando pra vocês aqui agora o nascer do sol lá, ó. Olha só que coisa mais linda entre as árvores. Olha que coisa mais linda que fica. Olha o sol nos olhos. Tá o valo. Tá bem cheio, graças a Deus. Esse lado de cá. O sol pegando. O barquinho do meu sogro, do seu Adão. Coisa linda. O pessoal tá dormindo. Os cachorrados do vizinho vieram pra cá. Quiseram latir em mim ainda. Tá. Que desaforo. Nem saindo daqui quer latir na gente. Vamos lá então. O que eles querem? Olha que desaforo, gente. Os cachorros querem latir em mim. São desaforados esses bichos mesmo. Vamos ver. Olha que lindo que fica. Vamos ver o açude. Como é que tá aqui? Olha ali.
O lado de cá tá bem baixinho, ó. Lá tá bem cheio e aqui tá bem baixinho. Vamos ver a roça. Como é que tá a roça? Lindo. Os gatos estão cantando. O sol tá vindo. O sol tá vindo, vai clareando tudo, pegando sol em tudo. Uma benção. A terra tá molhada. Precisa molhar ainda hoje. Meio socada a terra. Vamos ver como é que tá aqui. Olha o sol, galera. Ai, meu Deus, coisa linda. Essas batatas estão vindo. As batatas. As guriazinhas. As guriazinhas do Isaac. Estão estampadas. Tapei esses dias, mas... Olha aqui. Será que algum bicho andou por aqui? Tá sem galho aqui, ó. Mas eu vou conferir como é que eu tinha deixado. Essa luz natural aqui do sol, nesse horário. Hoje é 8 de janeiro de 2022. Novo ano, algumas metas continuam para ser alcançadas, conquistadas e novas metas estão surgindo e desejamos que esse ano seja um ano de bênção, de conquistas, de vitórias, de calma, paciência, né, empatia, para que a gente não passe, não coloque as carretas na frente dos bois, que eles dizem, né? Momento propício para isso, que estamos num sítio. Podemos colocar a carreta na frente dos bois, cada coisa no seu tempo, cada coisa no seu lugar. Se é para acontecer, vai acontecer. Se for da vontade de Deus, vai acontecer, né? Nós temos que colocar a mão à obra, que nem diz, mas a última palavra vem de Deus. Se Ele não quiser, amém, né? Tudo conforme a vontade perfeita e agradável vontade de Deus. Então eu vou ver o que eu faço, porque eu perdi o sono. Daí não posso fazer barulho, porque a barraca da Demora é dentro do barracão, né? O quarto deles é dentro do barracão. Vou trocar de mão aqui. Daí, só aqui admirando a beleza de Deus, a criação dele. Olha ali que lindo, a lagoa atrás de mim, a horta da roça. Eu vou dar uma olhadinha lá na minha horta, nas minhas plantaçõezinhas, ver se temos alguma coisa para colher.
aqui eu vou ter que começar a falar baixo porque Maiara e Mara acordam cedo também. Qualquer barulho eles acordam. E eu vou lá dar uma olhadinha nas coisas. Precisa colher alguma coisa hoje. Acho que eu vou colher um temperinho. Que agora é assim, né? A gente tá chique, a gente não traz tempero verde, a gente colhe tempero verde, né? E é o que a gente deseja para daqui uns anos, daqui uns meses, colher alguma coisinha ali na roça, na horta. Vamos ver como é que tá ali. Vou filmar ali pra vocês. Ver como é que tá aqui. Pessoal, daqui a um tempo a gente vai mudar tudo isso aqui, a gente vai arrumar, a gente vai limpar. Não vai ter essa poluição visual aí, né? Vou dar uma olhadinha aqui na minha... Ai, sou apaixonada pelo meu butiá zero. Aqui, ó, os butiás. Os butiás estão caindo. Os brotinhos estão aqui, estão caindo. Deixa eu ver se eu acho algum no chão. Vamos ver. Oh, minha florzinha. Que coisa mais linda tá vindo. Vamos ver aqui. Tem bastante butiá, ó. Aqui, deixa eu esperar focar, né? É, não vai focar. Pera aí, vamos ver. Aqui. Ó, um monte no chão ali, ó, galera. Deixa eu ampliar pra vocês verem melhor. Ó, um monte no chão, ó. Ó. Nós podamos, né? O butiá. Pra ele ficar mais cheio, não respirar um pouco melhor. Por isso que a poda é importante. Tomatinhos, salsinhas. Tomate aqui no meio da salsa, cresceu sozinho. Aqui tem uma... Olha aqui um tomatinho. Gente, não vou colocar a mão, isso aqui você não pode colocar a mão no bebê. Gente, tem tomatinho vindo aqui. Gente, que coisa mais linda. Deixa eu ver se eu consigo focar ali. Tem 1, 2, 3, 4. Ali, ó, 4 tomatinhos. E aqui tem mais um. No lugar da flor, né? Começa a brotar os tomatinhos. Deixa eu ver se tá nascendo tomate em outro lugar. Tomate aqui no limão. Tá vindo também. Ai, que coisa mais linda de se ver. Suas cotoquinhas. Que amor. Olha que lindo os tomatinhos. Ai, gente, vai ser isso agora. Tô um nojo agora com as minhas plantinhas. Olha esse tomate que lindo, esse pé de tomate aqui. Olha aqui que amor. Olha aqui. Só eu que acho lindo e fico bobo com esses detalhes. Aqui é couve-manteiga, ó. O tomate veio aqui na bacia da couve-manteiga. Mas a gente deixou vindo. Vamos deixar vindo. As cebolinhas. Parece um matinho, mas é cebolinha. Ó, cebolão. Aqui, moreira. Aqui o alface. E a couve. Parece que a alface não tá vindo. Não sei o que deu. Se espalhou a semente da couve com alface.
As trepadeirinhas tudo com bananeira. Que lindas. Vamos ver aqui a nosso abacateiro. Abacateiro, olha o tamanho do abacateiro. Abacateirinho. Nosso pezinho de abacate. As formigas estão comendo lá, pelo jeito. As folhas. Aham. Deixar, né? Também são bichinhos da natureza. Deixar. A gente dá um jeito de elas não comerem todas as folhas. Nossa cana. Aqui está a parreira de uva. Parece só um galhozinho seco, mas vai crescer, vai começar a dar os brotinhos. Ó, parece um galho seco. Vamos lá então. Vamos voltar pra lá. Ai, gente, eu acho muito lindo essa parte assim, ó. Olha só. Olha só. Olha, eu acho lindo. Eu acho lindo. Eu acho muito lindo. Essas folhas caídas no chão. Eu acho muito lindo. Mais tarde a gente vem aqui botar uma aguinha nas coisas. Então por enquanto é isso. O dia tá só começando. A cachorrada tá louca lá do outro lado. Olha só que lindo. Então vamos voltar pra lá. Que lindo, o sol nas árvores. Que lindo. Então tá. Então tá, por enquanto é isso. E até mais, daqui a pouco a gente volta. Daqui a pouco eu vou tomar um pretinho, um cafezinho do dia. A gente acorda, já quer molhar a boca, né? Quer dizer, minha mãe, molhar a boca. Um cafezinho. Então tá, vou voltar pra barraca, vou esperar, né? O tempo de passar cafezinho. Então, é isso. Obrigada por enquanto. Vou lá abaixo agora. Barracão. Bom, pessoal, agora é 7h20. O pessoal já levantou. Eu fiquei desde aquela hora acordada, deitada. E agora eu vou passar um cafezinho, esquentar uma água aqui na chaleira. Ligou a luzinha, ligou. Vou
esperar esquentar. Tem mais. O pessoal já tá acordando. O sol já mudou de lugar. Já tá aqui, tava lá antes. Então vamos acordar. Bom dia, galera. A Patrícia já deu uma passadinha aí, né? Você acordou primeiro que eu. Pois é, tamo aí, ó, beira da lagoa. A barraca tá aqui, que nós passamos a noite, né? Então hoje vai ser um dia aí super legal, diferenciado aí, né? Que começamos já acordando aqui no sítio, tá bom? Vamos estar gravando mais um materialzinho aí, mais um vídeo aí. Isso aí. Eu estou olhando pro copo, sei lá. Cafezinho no sítio. Amor, pega lá o telefone pra mim fazer um story. Fogo tá indo pra lá. Vamos pescar? Uhul!